Da janela vês o mar e esta paz é tão maior, como se parasse o tempo ao pé de nós. Como um sonho em que se vai, feito de asas e de gente que se entrega a cantar numa só voz. Sabes que vou chegar de braços abertos. Sabes que vou chegar de braços abertos. Sabes que vou chegar de braços abertos. Que vou chegar de braços abertos. Sou da terra de quem diz que a vida é uma canção de amor. Toda a gente vive e sonha o que quiser. É voar e ser feliz, para ver e ser melhor. Sabes que vou chegar de braços abertos. Que te espera um céu que aconteceu e o sol queimando as pontas do amor. Há uma lua que se deita pra deixar amanhecer. Aqui anda me traz ao calor. Sabes que vou chegar de braços abertos. Sabes que vou chegar de braços abertos. Sabes que vou chegar de braços abertos. Senhor Presidente, hoje é a oficialização da Academia do Bacalhau do Rio Tejo. Como é que se sente ao longo destes dois anos, desde a iniciação, desde o início até hoje? Foi um percurso longo, mas um percurso em que se foram gradeando amizades, em que se foi aprendendo muita coisa, nomeadamente o significado das academias e o espírito das academias. Hoje é um dia importante, no fundo chegámos ao final de uma pré-aprendizagem, porque este movimento é um movimento de contínua aprendizagem. E aprendeu muito com a Academia Madrinha? Aprendi muito com a Academia Madrinha, que é a Academia de Lisboa, e aprendi muito com a Academia Madrinha, que para mim é a Academia de Paris, e com ela tenho uma grande ligação, e foi através dela que senti o pulsar do movimento. É evidente que Paris está em Paris e Lisboa está aqui em território nacional, e portanto aqui também fomos apoiados pela Academia Madrinha de Lisboa, que nos ajudou a chegar até aqui. O percurso foi difícil? Houve dificuldades? Este percurso não é difícil, é mais ou menos longo, porque aumentar o nosso rol de amigos é uma coisa que nos satisfaz, é uma coisa que nos torna felizes e, portanto, não há dificuldade nisso. Nunca mais vemos, é ao longo deste tempo, quando é que chega o momento da oficialização. E hoje chegámos aqui. Temos aqui um conjunto de academias de todo o mundo, desde Maputo, desde a Suazilândia, da África do Sul, está a gente dos Estados Unidos, e isso também nos dá algum ânimo para continuar a aprender e esta aprendizagem contínua. Sr. Durval Marques, portanto, mais uma oficialização de uma academia, desta vez no Ribatejo, e o senhor sempre presente? Bom, nós temos que estar presentes quando as coisas correm bem e o nosso movimento de amizade bem-fazer está a correr admiravelmente bem. E com esta academia que hoje vai ser inaugurada, nós ficaremos com 56 academias, mas atenção, daqui por um mês e meio temos outra academia em Elspreu, na África do Sul, portanto fica muito próximo da fronteira com Moçambique, e temos ainda outra academia que irá ser, quando for possível, aberta na Venezuela. Portanto, as coisas estão a correr bem e isto deve-se ao esforço e à amizade que nós conseguimos manter ao longo destes 47 anos de vida das Academias de Bacalhau. E pronto, estou muito feliz. Simplesmente há uma coisa que eu gostaria daqui deixar, é que este trabalho não é de forma nenhuma só de um ou dois ou três, é um trabalho de todos.
E isso é que tem, é através disso que nós temos atingido o sucesso que temos. O senhor também vai estar presente na oficialização da África do Sul? Em princípio sim, mas vamos ver. Às vezes não podemos fazer tudo aquilo que queremos. Muitas vezes temos que pensar um pouco e ver se é possível. Vou tentar. O senhor, como fundador da Academia do Bacalhau de Joanesburgo, sente-se feliz ao ver portanto, a evolução que houve ao longo destes 47 anos com tantas academias pelo mundo? Claro que sim, mas eu volto a dizer, aquilo que foi feito não é trabalho meu, é trabalho de todos. E são para eles que nós devemos enviar os cumprimentos e dizer-lhes que continuem, que estão a continuar muito bem. E de resto há uma coisa importante também aqui, é que começa a haver não só os velhinhos que por aqui vão passando, mas também gente nova. E é isso que nós temos que procurar arranjar de novos membros das Academias de Bacalhau. Os preparativos começaram há 2 anos, portanto estas coisas demoram o seu tempo, tem que se falar com as pessoas, tem que se explicar o espírito da Academia, portanto isto começou há 2 anos mais ou menos. Isto também está a ajudar a desenvolver a zona do Ribatejo. Essa é uma das facetas que a Academia pode servir a ajudar as causas e a conhecer o Ribatejo, esta parte interior que estes governos, infelizmente, têm descurado por completo. E, portanto, o senhor vive em Paris, vive aqui também no Ribatejo, mas dedica mais tempo aqui ao Ribatejo, ou à Academia do Ribatejo? Ou... Não, por enquanto ainda não consigo dedicar mais tempo cá ao Ribatejo, embora esteja permanentemente em contacto com o Ribatejo e com eles. Digamos que o meu tempo atualmente está dividido, metade em Paris, metade cá. E as instituições que a Academia tem ajudado são da região também? Sim, são todas da região do Ribatejo, sim. E quantos elementos é que fazem parte da direção? A da direção, atualmente, somos aí uma dúzia, mais ou menos, cerca de uma dúzia. E os compadres, quantos é que já estão? Os compadres, por enquanto, compadres, vamos ser oficializados hoje, portanto, propriamente compadres não existem. Existem, vão ser nomeados hoje. Há cerca de 30. E quem é que é a madrinha desta academia? É a nossa Academia de Lisboa. Também está cá presente. Está cá presente com o seu presidente, com os seus compadres, mas aliás a Academia de Lisboa tem sido de um auxílio do extremo e tem-nos acarinhado muito. E aqui a Academia do Ribatejo tem acompanhado, portanto, até à oficialização. O que é que acha do trabalho do presidente e da direção? Pois eu fui convidada pelo Rogério Vieira para as primeiras reuniões que fizeram, estivemos eu e o meu marido presentes. E desde aí, sempre que nos é possível, nós vimos aqui. Acho que estão com uma grande dinâmica, são pessoas que muito empenhadas e que eu acho que lhe auguro um bom futuro. Portanto, o espírito, solidariedade, fraternidade mantém-se nesta Academia também do Ribatejo. Portugalidade também, sobretudo, que mantém-se e com muito entusiasmo, muito interesse. Há muita senhora aqui também e que tem uma fibra bastante, bastante forte. São muito dinâmicas e estão a dinamizar a Academia de maneira que isto vá para a frente e... vá para a frente com pés para andar e para ter sucesso. Dona Hilda Vieira, é a primeira vez que está na Academia do Ribatejo, na oficialização, ou costuma já assistir ao jantar? É a segunda vez. E, portanto, tem acompanhado pelo seu marido a formação da Academia? Exatamente. E eles têm dedicado muito tempo até à oficialização? Um bocadinho. Mas pronto, ele gosta e para o Ribatejo penso que é uma coisa boa, para dar a conhecer o Ribatejo, Torres Novas. E quando o dia vai chegando ao fim, nunca me esqueces e dormindo embora.